Fala pessoal, beleza? Estamos com o seu, com o nosso Fala Cidade desta terça-feira, dia 18 de agosto, ano 2020. Bem-vindos e bem-vindas, é um grande prazer estar com todos vocês em mais um telejornal, entrando na sua casa. O nosso muito, mas o nosso muito obrigado por você estar recebendo o amigo J. Ribeiro, repórter do povo. E aí, tá almoçando aí? Muita gente já almoçando, daqui a pouquinho, né? Muitas informações, muitas notícias no seu, no nosso Fala Cidade. Nossos amigos aí que estão sempre no Face, no YouTube, bem-vindos e bem-vindas. Daqui a pouquinho a gente vai mandar um abraço para você. Bom, aqui eu quero falar para você o seguinte, tá? Quero falar para você sobre crimes hediondos. Eu quero fazer um breve comentário antes da gente chamar as nossas principais informações. Nós queremos falar com você que está assistindo o Fala Cidade. Sobre crimes hediondos, a gente tem observado bastante em um cenário nacional, internacional, no mundo inteiro, mas falando precisadamente do município de Xinguara, do estado do Pará, o estado que eu amo de coração, e a cidade de Xinguara também, eu quero perguntar para você no início do programa, e eu quero saber a sua opinião e o seu ponto de vista. Nós sabemos que vem crescendo bastante sobre os crimes hediondos, crimes de estupros, pessoas bem próximas à família, pessoas que é para cuidar, dá amor, dá carinho, e muitas das vezes nós estamos com o inimigo dentro de casa, ou pelo menos próximo de casa. É? Qual a sua opinião em relação a uma pessoa que estupra uma criança de 2 anos, 3 anos, 4 anos? É? Para saber a sua opinião em relação a isso. Pessoa que mata uma criança, ela... qual seria essa pena para essa pessoa? O nosso WhatsApp está aí para você participar. Eu quero saber a sua opinião, o seu ponto de vista em relação a isso. Recentemente, eu acompanhei um caso de um padrasto que ele matou a criança de apenas 4 anos, esganada, né? E enterrou. E no outro dia foi trabalhar normalmente como se nada tivesse acontecido. Estava ali com a esposa, com os outros enteados. Outro caso, um avô de 58 anos. Ele estuprou a própria neta. É isso mesmo. Ele estuprou a própria neta. E para esses crimes, J. Ribeiro, tem perdão? E para esses crimes... como é que a justiça ela entende? Qual o ponto de vista em relação a esses crimes? O meu WhatsApp está aí, eu quero saber a sua opinião. No decorrer do programa, nós vamos trazer a sua participação e daqui a pouquinho nós vamos falar sobre mais crimes hediondos no Fala Cidade para você. Bom, nós estaremos destacando no programa de hoje, desta terça-feira, PM acaba com festa clandestina em plena pandemia em Paragominas. Gente, olha o tanto de gente que tem aí. O povo não tá nem aí. A polícia foi lá e, ó, ainda colocou o pessoal para andar aí, ó. Ainda colocou o pessoal para fazer aí uma caminhadinha daquelas. Daqui a pouquinho a gente traz essa matéria completa para você no Fala Cidade. Você vai ver também. Senhor de 80 anos pede ajuda para trazer família de Uruará para Xinguara. A gente vai trazer essa matéria completa. É, a Vânia Cardoso fez essa matéria daqui a pouquinho completa para você. Novo modelo de documento de identidade já começou a ser emitido em Altamira. Novo documento aí da identidade, né? Então daqui a pouquinho também todas as informações sobre esta nova identidade, né? Mulher mata bebê recém-nascido e estrangulado em Paraopeba. Você lembra que eu estava falando aqui agorinha? Então, pode, hein, gente?
que uma criança vai fazer, o que uma criança faz de mal para a pessoa, né? Para a pessoa ir lá e matar uma criança, né? Um ser inocente. Eu fico indignado porque eu sou pai. Eu sou pai, tenho 3 meninos. A gente, quando eu vejo esse tipo de matéria, a vontade de matar uma canalha dessa. Porque se for depender da justiça, sabe, é triste. A gente já acompanhou tantos casos bárbaros. Quero pedir até licença ao senhor e à senhora que estão almoçando neste momento. Gente, mas dá raiva. Principalmente crimes envolvendo... Todo crime deixa a gente indignado. Mas crimes que envolvem criança, e criança não tem como se defender, né? Daqui a pouquinho a gente vai trazer essa informação para você. Esse é o nosso Fala Cidade, que está no ar a partir de agora para você. Pessoal, tudo bem? Bem-vindos e bem-vindas a toda a população de Xinguara, estado do Pará, através das nossas plataformas digitais, o nosso Face YouTube. É o nosso Face YouTube para você que está aí com a gente nesse momento, a todos os nossos telespectadores. Nós não podemos esquecer esse grupo de pessoas que nos assiste todos os dias, estado do Pará, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, estado de Goiás, Tocantins. A gente tem uma audiência muito grande nesses estados e no mundo inteiro. E o nosso WhatsApp do Jota Ribeiro já está aí na tela para você enviar a sua mensagem a partir de agora. Você vai mandar sua foto, vai falar o bairro que você está, o estado que você está também. Envie as suas fotos. Daqui a pouquinho, falando em fotos, nós teremos aí a primeira sessão de fotos daqui a pouquinho, onde nós vamos estar mostrando para você. A todos os comerciantes de Xinguara, a todos vocês, bem-vindos e bem-vindas. Muitas informações, muitas notícias. E eu falei no início do programa, esse é o nosso WhatsApp aparecendo na tela. Quer falar com o Jota Ribeiro? Quer mandar a sua mensagem? Envie a sua mensagem, participe conosco. Jota, meu bairro tá complicado, meu bairro tá sem luz, muita poeira, tá tendo muitos assaltos aqui no meu setor, Jota. Tô precisando de ajuda. Eu, Jota Ribeiro, vamos até você bater um papo, conversar e pelo menos tentar solucionar o seu problema através do jornalismo do SBT Xinguara. Beleza? Para trazer a primeirinha, vê se pode... Época de pandemia, festa clandestina, pessoal bebendo, dançando, beijando, sabe lá fazendo o que? A polícia foi lá, colocou o pessoal um atrás do outro ali, ó. É, mão na cabeça, vamos andar. A festa acabou, meu amigo. Cadê a conscientização? E você acompanha, porque nós vamos agora na cidade de Paragominas trazer esta festa clandestina, onde os policiais, claro, não foram convidados, mas eles acabaram com a festa. A festa clandestina acabou com a chegada da polícia. Cerca de 90 pessoas estavam no local, a maioria menores de idade. Nesse vídeo, é possível ver os jovens e adolescentes sendo levados para a delegacia de Paragominas, escoltados pelos policiais. Na residência onde estava acontecendo a festa, ninguém usava máscara de proteção e todos próximos uns aos outros. A festa clandestina aconteceu em uma residência no mesmo bairro onde fica a delegacia da cidade. O evento teria sido programado através das redes sociais. A polícia conseguiu chegar ao local graças a uma denúncia anônima. Além de flagrar menores de idade, a polícia ainda encontrou muitas bebidas alcoólicas e drogas no local da festa. Mas não é de hoje que são flagradas aglomerações em Paragominas. Há menos de 2 semanas, circularam nas redes sociais imagens de uma festa, onde mostra uma multidão de pessoas em um balneário, na colônia do Uraim,
zona rural de Paragominas. A polícia também fechou a festa. Temos diversas situações aí que são verificadas, quer seja pela Polícia Civil, pela Polícia Militar. Algumas pessoas já foram autuadas aí pelos dois artigos do Código Penal, quer seja 268 ou então 330. E outras situações a gente sabe que estão por vir. O cidadão e o empresário, que é dono de qualquer estabelecimento, que ainda se encontra proibido, quer seja pelo decreto do governador ou então pelo prefeito aqui em Paragominas, tem que aguardar, uma vez que o poder público estadual ou municipal usa de dados aí da saúde para verificar o que pode ser liberado para voltar a funcionar. Ou seja, é uma retomada gradual dessas atividades. Então, este empresário e este cidadão comum deve ter a consciência aí para que não haja novamente toda aquela problemática de saúde pública. A gente deve respeitar as situações que são impostas pelo poder público. Gente, vem comigo aqui. Como é que pode, em época de pandemia, as pessoas... Bota aquelas imagens aí, Lorim. Olha a imagem onde o pessoal está caminhando, indo para a delegacia a pé. Tem que fazer um tourzinho aí, tem que fazer uma caminhada, né? Menores, né? Menores aí de idade. Olha só o tanto de gente que tinha ali. Hã? Tanto de menores, né? Cadê o pai, cadê a mãe desses meninos? Né? E mais ainda, nós temos uma grande gravidade nisso daí. Nós temos uma grande gravidade em Paragominas. O pessoal não estava usando a máscara, né, que deveria usar. Aí o que acontece? Essa rapaziada que estava ali, com todo respeito, né, além de estar fazendo uso de bebida alcoólica, sem máscara, distanciamento social, só se for no sonho ali, né? Contaminando, né, vai para casa, contamina o pai, a mãe, os parentes, sabe? Aí... as autoridades competentes vão ligar para quem? Vai ligar para o pai, para a mãe, para o avô, para a avó, quem for responsável, para ir buscar. Que vergonha, hein, gente? Que vergonha. E vergonha mais ainda para esses jovens, né? Cadê a conscientização, rapaziada? Cadê a conscientização em relação a isso? Aí depois que tiver no hospital internado, que nós não queremos isso, e você também não quer isso, aí fica... trazendo um sofrimento para a família, né? Porque a família fica angustiada, né? O pessoal ali hospitalizado. E o mais de gravidade aí é porque vai contaminar. Você viu o tanto de gente? A gente não vai nem voltar as imagens aí, mas eu só vou comentar aqui com você. Você viu o tanto de gente, o tanto de menores que estavam ali? Aí a polícia foi lá, fez aquela visitinha, aquela conversa. O pessoal foi todo mundo a pé, bem feito, viu? Foi todo mundo a pé. Mesmo setor aí na delegacia, né? Conversar com o delegado, vai assinar um termo circunstancial ali. Mas o pior não é isso, né, gente? O pior é que essa doença, ela é invisível. Essa doença, ela é terrível. Então fica aí um alerta para as pessoas, tá? Fica um alerta em relação a isso, tá? Complicado, difícil, viu? E muito difícil, tá? É difícil, meu amigo. Deixa eu mandar aqui um abraço aqui pro pessoal que tá com a gente. Alô, meu amigo Tim, grande Tim, um abraço para você. E o almoço, Tim, já saiu aí no Jardim América, primeira etapa. Uma ótima tarde para você, grande Tim, tá sempre aí conosco. Bom dia, meu amigo. Manda um alô aí pra Rosa, a Francinha, né? Rosa Francinha, a Leninha, a Franciele, tá assistindo o teu programa todos os dias. Ela mora na Rua 11. Fala que foi eu que mandei. Beleza. É a minha amiga Luciana. Grande Luciana, gente boa demais. Minha grande amiga do Itamaraty. Itamaraty. Aproveitar aqui para mandar um beijo aqui para Aninha. Oi, Aninha. Beijo para você, ó. Abraço, obrigado pelo carinho, tá? Grande Aninha, tem um grande carinho. A nossa telespectadora sempre nos assistindo. Seja bem-vindo aqui ao programa. Quem está com a gente aqui também
é o Garoto Pressão, grande Garoto Pressão, sempre nos acompanhando. Bom, a próxima matéria que nós vamos estar trazendo aqui no Fala Cidade. Gente precisando buscar parentes em Uruará. É, o senhor aí precisando de ajuda para buscar a sua família que está em Uruará para a cidade de Xinguara. E quem traz os detalhes é a repórter Vânia Cardoso. O senhor Francisco de Oliveira da Silva, de 80 anos de idade, né, procurou a nossa reportagem porque ele está precisando, né, da ajuda da população aqui de Xinguara. Ele reside juntamente com os familiares em Uruará, aqui no estado do Pará. Porém, ele está fazendo tratamento em Teresina, né? E está precisando agora de uma ajuda para trazer a família dele de Uruará, são 4 pessoas da família, aqui para o município de Xinguara. Ele vai falar um pouquinho da situação que ele está sofrendo, né, que ele está vivendo. Que tipo de tratamento o senhor está fazendo lá em Teresina, seu Francisco? Restringindo nos nervos e a coluna desviada. Quanto tempo você está fazendo esse tratamento? Está com 2 anos e meio. E agora deu na pele agora. Agora deu na pele. Agora não posso andar no sol. Só posso andar no sol até 9 horas. Em 9 horas diante, o médico diz que eu não posso andar mais no sol. A tardezinha também, eu posso andar, a tardezinha depois do sol, de 4 horas eu posso andar. Mas o tratamento, o senhor já está quase terminando? Estou quase terminando, senhora. Vou passar para o médico a derradeira vez agora em setembro. Aí o senhor quer trazer a sua família aqui para Xinguara? Para cá, mas quer trazer para cá, minha filha. Mas quando eu saí cá embaixo, houve essa tragédia que eles não disseram que tinha morrido. Mas quando cheguei no novo repartimento, que liguei para casa, tá, tinha morrido. Quem tinha morrido? A minha irmã e meu cunhado entrou debaixo de um caminhão carregado de madeira. Ficou de ir na TV na segunda e acabou não indo, né? Não vim não, senhora. Logo caiu essa doença também, né? E aí parou tudo, né? Parou tudo. Ô, minha filha, nós temos passado muita necessidade. Aqui em Xinguara, você está na casa de parentes? Como é que o senhor está vivendo aqui? Aqui eu estou na casa desses amigos aqui. Me deram hotel, eles me dão comida, eles me deram dormitório. Esse casal de gente. Chamei ele para ele. É gente boa. E quando a sua família vier, se eu conseguir trazer, como é que vai ser? Nós vamos para lá. Para o povo dela lá. Aqui em Xinguara? Ah, não, aqui no Água Azul. No Água Azul e em Tucumã. Mas arrumaram uma chácara para ela morar na chácara lá. Quer trazer para cá, para Xinguara, e daqui vocês seguirem para Tucumã? É, minha filha, é. Não tem mais nada, não. A casa foi vendida. E para esses familiares, o senhor vir para cá, o senhor precisa de quê? De dinheiro para passar para eles vir? É o dinheiro das passagens, minha filha. Sabe quanto é cada passagem? A passagem daqui Marabá é 40, de Marabá, Altamira. São 150 e mais 60 para chegar lá. Quem quiser depositar dinheiro, pode entregar pessoalmente para o senhor aqui no Hotel Araguai, na Avenida Xingu, né? Araguai, pode entregar aqui. Se eu não tiver aqui, mas pode entregar, que aqui tudo é gente boa. Pode também depositar nessa conta, né? Pode também, minha filha, pode. Ela não tem aqui o nome do banco, só a agência 0551, conta poupança, deve ser Caixa Econômica Federal, né? A gente vai... Do Intinga do Maranhão, que é onde ela está recebendo isso aí, é lá, não sabe? Que é onde eu me arranjo, é lá. Então, seu Francisco, vamos aguardar as pessoas do ar em colaborar com o senhor, né? Tá bom, minha filha, tá bom. Agradeço o chamado da senhora. Beleza, então vamos aguardar, então. Né, tem um telefone aqui para você estar ligando. É, esse telefone fala com a Maria Helena, né? Sim, o telefone é o DDD 99-99151-0493. Bom, agora nós pedimos a sua ajuda. Ao longo desses anos em jornalismo, J. Ribeiro fica bastante emocionado com esse tipo de matéria, porque são pessoas que trabalhou a vida inteira, são pessoas que merecem descansar agora, são pessoas que estão precisando da sua ajuda. E eu tenho certeza que nós temos confiabilidade. Nós temos a confiança sua, empresário. Nós temos a credibilidade que nós sabemos que o município de Xinguara conta com pessoas de bom coração, pessoas ordeira. Essa é a terceira vez que eu estou à frente aqui do programa Fala Cidade. E sempre que eu peço alguma coisa no programa aqui, as pessoas
elas ajudam. E agora não é diferente. Quero até agradecer ao grande empresário, às grandes pessoas. Eu me lembro que no ano passado, aqui no Frei Henri, tinha uma mulher que estava dormindo praticamente no chão com as crianças. Eu, J. Ribeiro, fui lá, fiz a matéria com essa mãe. Nós ganhamos geladeira, nós ganhamos dinheiro, nós ganhamos, praticamente imobiliamos a casa dessa mulher. E eu tenho certeza que agora não será diferente. Não será diferente. Esse telefone que está aparecendo para você aí é o telefone da responsável, né? É o 99151-0493. Você pode ligar e ir até o seu Francisco, porque ele está precisando trazer a família dele de Uruará para Xinguara, e aí ele até ganhou já uma chácara na região de Tucumã, né, Lori? Na região de Tucumã. Tem uma conta bancária aí, não tem, Lori? Ó, tem uma conta bancária, Banco Caixa Econômica Federal, tá? Em nome de Maria Helena Alves Gonçalves. Pedi para o Lori dar uma segurada nessa conta aí. Por quê? Porque você vai anotar esta conta aí. Jota, eu posso doar 10, 20, 30 reais, 40 reais, 100 reais, 200, 300? Pode, você pode. Você pode fazer as suas doações para que o seu Francisco traga a família dele para junto dele. Ele que está com problema de saúde. Um senhor de idade que sofre alguns problemas de saúde devido à idade dele, devido a alguns problemas que ele teve. Então nós contamos com você a partir de agora. Você vai ligar e você vai depositar diretamente nesta conta bancária que aparece na sua tela. Vamos ajudar o seu Francisco a trazer a família dele, porque esse negócio de ficar longe da família é uma coisa terrível, e principalmente no caso dele. Está doente, né? Está precisando trazer a família junto dele. A família dele mora em Uruará. Nós queremos contar com a sua ajuda neste momento no programa Fala Cidade. E eu conto com você, tá bom? Bom, mudando de assunto, agradecendo sempre o carinho da sua audiência. E é claro, né, nossa audiência muito grande. Aproveitar para mandar um abraço aqui para Carol, do supermercado Carol. Daqui a pouquinho ela vai estar aí conosco aí. Pessoal, o novo documento de identidade já começa a ser emitido, né? Na cidade de Altamira. E a gente vai trazer todos os detalhes sobre esta nova cédula de identidade. Acompanhe. Essa é a nova carteira de identidade que já está sendo emitida em Altamira. O novo modelo possui mais informações e traz outros documentos pessoais. A identidade segue padrão nacional. Primeiro nós temos o formato, né? Que ele é um formato um pouco menor, porque ele já está, esse formato, ele já está programado para ser digitalizado, né? Que nós ainda não estamos usando a digitalização, nós estamos ainda com foto normal e com assinatura normal e com a impressão digital normal. Mas ela é um formato menor, já é o formato nacional, e nesse formato existe uma diferença de inclusão de outros dados, né? Você pode incluir outros, todos os seus documentos praticamente. Título de eleitor, sua carteira de trabalho, o seu PIS/PASEP, o seu NIS, a sua carteira de identidade profissional, certificado militar, CNH e SUS. Todos esses documentos podem ser incluídos na sua identidade. Aldemar da Silva tem 67 anos. Tentou fazer um empréstimo, mas não conseguiu por causa da identidade velha. Agora já vai poder fazer a transação bancária. Não consegui, porque a identidade velha está danificada. E eu tive que vir aqui fazer uma nova. Fez sexta-feira, hoje está com 8 dias e já está comigo. Agora já vai poder retornar lá. Já vou para o banco agora, já está tudo conversado, é só levar a identidade. Altamira já emite o novo documento desde 6 de agosto. Para ter acesso ao atendimento, tem que marcar por telefone. O atendimento presencial acontece no posto de identificação da Polícia Civil, que fica na Travessa Niterói, bairro Jardim Uirapuru.
Para agendar, tem que ligar para 99242-3847. É um documento de fé pública, né? É um documento oficial, então todos os documentos que são inseridos na identidade, eles são extraídos do original que o cidadão possui, né? Então, se o cidadão ele quer incluir, que não é obrigatório, mas é uma opção dele, incluir todos os documentos, ele traz no momento do seu atendimento todos os seus documentos para serem incluídos na sua identidade. Bom, é importantíssimo, né? Inclusive a identidade, né? Carteira da identidade é um documento indispensável, importante, na hora de você fazer o seu cadastramento, na hora de você viajar, né? Então tem que ter a cédula aí da identidade, né? Um documento importante. E o mais também, né? É um documento que representa você muito bem. Então, e essa cédula, que é a nova cédula de identidade, ela já está sendo emitida no município de Altamira. Beleza? Obrigado pelo carinho da sua audiência. Muitas pessoas estão mandando mensagem aqui para o Jota Ribeiro. Nós vamos no seu bairro. Acabei de receber aqui uma denúncia, uma reclamação de uma rua, de uma porcaria que as máquinas fizeram numa rua aí, tá? E nós vamos lá, nós vamos acompanhar, fazer uma matéria com a moradora. E aí, Rita, como é que você tá? Você não tá muito bem porque deixaram a sua rua uma porcaria, né, Rita? Então nós vamos agora à tarde, o repórter do povo, Jota Ribeiro, nós vamos agora à tarde fazer essa matéria e vamos mostrar essa realidade, essa porcaria que ficou essa rua aí. Pelo amor de Deus. Vamos lá. É, foto, Lorim? Vamos lá de foto, né? Oi, bom dia. Esse é o meu filho, Anderson. Manda um beijo para ele. Somos do centro. Aqui é a mamãe. É a Ana Cristiele. Coisa linda do tio Jota, hein? Parabéns aí. Pelo filho, é o Anderson. Tá certo. Vamos lá. Olha aí, é a Joana. Grande Joana tá por aí também. Mais uma boa tarde, aqui é a Ivonete do Marajoara 2, estou ligada no seu programa. Obrigado, Ivonete, abraço para você. Chico Filho, da Fox, todo aí de óculos. Maravilha, um abraço para você. Jota Ribeiro, manda um alô aí para nós, não tá Naca 2. Um abraço para você, meu amigão. Esqueceu de mandar o nome aí. Olha a gatinha aí, ó. Bom dia para todos, manda um alô aqui para mim, é a Nilce. Nayane, Sabrina, Paulo da Rua Pontes de Miranda. Manda um alô aí pra gente. É o grande Guilherme, o grande primo, né? Tá aí na vida boa, né? Dando aí uma refrescada aí. Tá no Rio, hein? Tá que nem o Jota Ribeiro na piscina aí. É, no domingão a gente tivemos aí uma refrescada aí, porque o calor tava demais, hein, Xinguara, hein? Bora lá. Manda um alô aí pro meus, né, deve ser filho, né, é o João Vitor, né, grande João Vitor aí, tá com a gente aí fazendo uma cena aí, abraço. Manda um oi pra mim, Ana Maria, do bairro Itamaraty. Acabou, grande Ana Maria, do bairro Itamaraty. Continue participando do Fala Cidade, daqui a pouquinho a gente vai fazer uma participação aí, né? Um bate-papo aí com a nossa amiga Laila, da Microlins. Um abraço aí pra grande Ivani. É, e também a nossa amiga Carol, do supermercado. Grande Carol aí, ó. Sinônimo de qualidade, bom preço e qualidade é no supermercado Carol, hein? Daqui a pouquinho um bate-papo com ela para saber das ofertas. Em dois minutos, Jota Ribeiro, de olho em você e de olho na informação. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento, churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver. Você merece.
Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Vem pro Hipercena e aproveite as ofertas da semana. Café Pilão Avaco tradicional e extra forte 250 gramas, 3,09. Açúcar Cristal Itajá, pacote 2 quilos, 4,18. Biscoito Vitarella Creme Cracker tradicional 400 gramas, 2,39. Biscoito Rosquinha Adorale Coco Leite 800 gramas, 4,69. Achocolatado Pó Nescau Actigem 2.0, 400 gramas, 5,19. Hipercena, compromisso com menor preço. Restaurante Uai. Comida boa, bom jeito mineiro. Vai almoçar ou vai jantar? Só no Restaurante Uai você tem o melhor almoço e jantar. Galinha caipira, bife acebolado, carne de porco, chambari e muito mais. Restaurante Uai. Aos domingos, a exclusiva comida mineira. Diz que entrega 949-9284-3631. Aqui, nós só come trem bom, so. Fala, meu amigo, minha amiga. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Estamos de volta com o seu, com o nosso Fala Cidade. É um grande prazer estar com todos vocês, trazendo as principais informações. Até uma da tarde, nós estamos aqui trazendo as principais informações para você. Vamos convidar aqui, Lourinho, a Carol, né? Carol Supermercado, sempre com as melhores promoções para você, né? Minha amiga Carol, sempre quando ela vem aqui, ela traz muitas ofertas, muitas promoções. Olá. E sempre o menor preço, não é isso, Carol? Isso aí, isso aí. É, a gente vem falar essa semana que Carol Supermercado está com mais uma das nossas, de mais uma, né, das novidades que nós criamos agora. Eu vou tirar essa máscara aqui, fica melhor o áudio. Isso. Nós criamos agora é a carne serenada. Ela é diferente da carne de sol. Aí eu fiz umas imagens para vocês terem uma noção. O que, que é essa carne? É uma carne que ela passa a ser escorrida à noite, né? Que a carne de sol você tempera e põe no sol. E essa a gente tempera e ela passa a escorrer, ela fica escorrendo à noite. E ela fica muito boa, a gente chama de carne serenada. É uma carne muito bem temperada, nós temos lá, para quem conhece, sabe de quem eu estou falando, o seu Eurípides, né, que é um açougueiro aí há mais de, não sei, talvez 30 anos aqui em Xinguara. Conhece bem, né? Eu preciso até checar esses números, mas eu sei que é de muitas datas, o pessoal que são mais antigos aí, aqui na cidade, conhece ele. Então ele fez essa carne para a gente trabalhar aí essa semana. Essa carne serenada, gente, tá muito bonita e muito saborosa. É uma carne que ela vem acompanhada de um pouco de gordura e um pouco de carne e traz aí essa maciez, né? Como é que é o nome dessa carne, Carol? Carne serenada, gente. Quem serenada, quiser. Hein? A gente sabe, o Jota, que a carne, ela tá num momento muito alto, né? É uma mercadoria muito cara no momento. A arroba do gado subiu muito aqui na região, todo mundo é conhecedor disso. E eu imagino assim que para mim comprar uma mercadoria que realmente já não é barata, eu, enquanto consumidora, eu quero comprar qualidade, né? Eu não quero comprar uma carne que seja cara e eu chegar em casa ter que tirar aí sebo ou aquela gordura em excesso, ou uma carne uma carne que é ruim, você faz na panela, a carne não tem sabor. Então, se a gente imaginar que realmente a carne é uma mercadoria que, no momento, para a nossa região, no país inteiro, né? É uma mercadoria que está muito cara. Então, a gente tem que optar. A gente faz economia como? A gente faz economia comprando qualidade. Comprando um produto que você aproveita 100%. Tá? E lá no Carol Supermercado, é isso que a gente oferece. É um produto em que o cliente pode aproveitar 100%. Quando ele chega em casa, ele vê que a carne dele valeu a pena, né? É comprar a carne lá no Carol Supermercado. Tá bom? Pois, muito bem. Grande Carol falando aí das promoções em carne. Bom, Carol, e fora essas ofertas, essa grande novidade, qual a outra? Eu queria avisar também hoje, né, terça-feira, o supermercado está repleto de frutas e verduras fresquinhas. Acabaram de chegar. A verdura está muito bonita. Então, eu queria convidar todo mundo aí que ainda não foi comprar frutas e verduras para essa semana. Carol Supermercado está
repleto de frutas e verduras fresquinhas. E eu queria só deixar aqui um recadinho, pessoal do Instagram, para estar acompanhando a gente lá no Instagram, porque no nosso Instagram a gente passa aí todas as novidades, todas as ofertas, aquilo que entra de promoção. Então, pessoal, eu queria convidar o pessoal para acompanhar. Carol, _, né, que é aquele tracinho embaixo, supermercado. Gente, no Instagram você consegue fazer economia também, porque todo dia ali a gente está lançando as ofertas, as promoções. Então, você fica ligado. Nós estamos num momento assim complicado no nosso país, né? Muita mercadoria subindo de preço. Quem tem mais acompanhado aí sabe que não está um momento que oscila muito. Então, quando você acompanha aqui pelo Instagram, que a gente lança alguma oferta lá, você já consegue fazer economia, tá? Então, Carol, _, supermercado. Sem contar que a gente está interagindo com o pessoal, a gente faz aí algumas brincadeiras. E por lá, também o pessoal acompanha também as grandes novidades, promoções, sim, né? Sim. Oferta de produtos no supermercado. Isso, né? Que é o mais importante, isso, né? É. A gente tem uma ferramenta em que a gente traz para o cliente uma forma de fazer economia. Então, queria convidar todo mundo, quem não segue a gente no Instagram, segue lá, Carol, _, supermercado. E tá a bom, receita, gente? Carol? A receita, gente. Eu queria só agradecer também o pessoal que já segue a gente no Instagram aí, ó. Vendo o Instagram, lembrei. Ah, a gente tem essas receitinhas lá. Eu sempre procuro, ô Jota, oferecer algumas receitas. São receitas fáceis, receitas que custam barato e que vai agradar todo mundo. Essa receita a gente fez na quinta-feira passada, foi um sucesso. Não sobrou abacaxi no mercado. Oi. Vendeu o abacaxi todinho. Muito bom. E o pessoal tem interagido muito com a gente. Queria agradecer todo mundo que já segue a gente no Instagram. Agradecer aí pelos comentários, pelos likes aí. E vamos nessa. Essa quinta-feira eu quero postar uma nova receita que eu tô desenvolvendo. Eu testo antes, viu, Jota? Eu tô desenvolvendo aí. Acho que amanhã eu devo fazer pra teste. E dando certo, quinta-feira eu vou soltar aí uma outra receitinha no Instagram, tá bom? Acompanha a gente lá, porque além de fazer economia, você ainda pode fazer uma média aí em casa, aí, viu, Jota? Opa! Pra gente dar uma, tirar todo mundo em casa, né, Carol? Tirar uma onda aí de que sabe cozinhar, mas quando na verdade foi uma dica aí, Carol, supermercado. Que dica boa, né? Tá bom, Carol, gente? Carol, muito obrigado pela participação. Volte sempre, trazendo sempre muitas novidades aí da Carol Supermercado. Gente, ó, hoje ainda é terça-feira, então uma boa semana a todo mundo aí. E quer fazer economia? Passa lá no mercado. Gente, com Deus. Até mais, beleza. Jota. Grande Carol. Pois muito bem, bora seguindo aqui no Fala Cidade, né? Grande Carol e do Carol Supermercado, sempre trazendo as melhores ofertas para você. Bora falar aqui, olha, mulher mata bebê recém-nascido estrangulado em Paraopebas. Na tela. Em Paraopebas, no sudeste do Pará, mais um crime envolvendo a morte de uma criança. Desta vez, um bebê que foi estrangulado pela própria mãe em uma construção localizada entre as ruas Craó e no Queens. E esta moradora do bairro, que não quer ser identificada, afirma que todos estão chocados com o crime. É muito triste ver uma mãe matar uma criança de 2 meses. A gente tem um grupo, né, dos moradores do bairro, e os moradores estão muito abalados. Todo mundo ficou muito abalado. Todo mundo ficou até meio sem acreditar, assim, esperando a notícia ser veiculada, né, nas redes sociais, na imprensa, para saber se era verdade. Porque é muito assustador você pensar que um bebezinho de colo, né, a própria mãe, e ao mesmo tempo pensar que o que levaria, né, uma mãe a fazer uma coisa dessas. Coitada dessa mãe também, em surto, complicado, muito difícil. O corpo da criança foi encontrado por vizinhos, que viram a mãe entrar com 2 meninas e o bebê, e saindo só com as 2 menores. O sargento Bonfim, da Polícia Militar, foi o responsável por atender a chamada e acionou os bombeiros, a Polícia Civil e um Instituto Médico Legal para os procedimentos cabíveis. Tivemos informações de transeuntes que a mãe da criança, a suposta abusada, estaria em outra rua atrás. Inclusive, quando a gente fez a detenção dela, ela estava sem roupa, totalmente despida. Arrumou uma roupa lá com uma vizinha lá, arrumou uma roupa para ela, mas logo em seguida ela tirou. Aí foi obrigado a colocar o gema nela para conter e conduzir para a delegacia. Aqui na delegacia, a delegada Ana Carolina se encarregou de arrumar uma roupa para ela.
Foi aqui, nessa construção, no Parque dos Carajás, que Lidilene sufocou o seu bebê de 2 meses e 9 dias por volta das 12 horas e 40 minutos. Segundo o pai da vítima, a esposa, há dias, vinha sofrendo ataques de pânico. E há uns 4 dias atrás, ela já estava com esse problema, ela estava surtando e o pai dela já tinha ido umas 4 vezes lá orar por ela, né? E quando ele orava, ela piorava. Segunda informação dele. A delegada de atendimento à criança e ao adolescente, Ana Carolina, é a responsável por conduzir o caso e diz que as duas crianças que estavam no local serão ouvidas por especialistas para entender o que de fato aconteceu. A mulher, ela estava em surto psicótico, né? Com quadro delirante, então ela acreditava que as crianças e o bebê corriam risco. Então ela retirou as crianças e o bebê de dentro de casa, saiu correndo para proteger, né, a vida e a integridade física deles e foi se refugiar nessa construção. Já na construção ela pediu que as crianças tirassem as roupas, começassem a orar. Ela tirou a roupa do bebê e a fralda, jogou do lado de fora da casa, alegando que estavam amaldiçoados e... ela relatou já no hospital, quando ela já estava medicada, que ela tampou a boca e o nariz do bebê para que ele não chorasse e assim o marido, que ela acreditava que trazia um risco para ela e para as filhas, não as encontrasse. Alegou também que tirou as roupas, né, dela, das crianças, do bebê, tendo em vista que as roupas estariam amaldiçoadas e também na tentativa de fazer com que ele não visse elas na rua, não as reconhecesse pela roupa, né? Como é que vai ser tratado o caso, já que ela teve esse surto psicótico e matou o próprio bebê? É sim, a Polícia Civil vai colher todos os elementos informativos que são necessários, encaminhamos para o fórum e o incidente de insanidade mental, ele é instaurado já na fase processual. E aí vai caber ao Ministério Público, à Defesa e ao Judiciário estar esse incidente de insanidade mental. Caso comprove que no momento da ação ela era inimputável, ela recebe uma decisão que chama sentença absolutória imprópria e aí, em vez dela cumprir pena em presídio, ela cumpre em estabelecimento penal psiquiátrico. Na viatura da polícia, Lidilene Miranda Silva, de 25 anos, teve que ser algemada, pois estava visivelmente perturbada. Gente, como é que pode? Pessoa que fica com a criança 9 meses, né? Cuidando, fazendo todos os cuidados na gestação, para matar um ser inocente. Qual é o meu pensamento em relação a isso? É, daqui a pouquinho, a gente vai falar primeiro da criança, tá? Depois a gente fala desta mãe. Não é? Você pode nem se chamar de mãe, né? Não sei. Mas, se não quer a criança, dá para algum parente. Se não quer a criança, coloca na casa de adoção. Fala com alguém, olha, eu não estou bem psicologicamente, eu não quero mais a criança. Com certeza, né? Essa criança, ela vai para uma família, de repente um parente, um tio, uma prima, alguém da família. Se ninguém da família quiser, aí vai para uma casa de adoção. Né? Tem casal aí, né, que é louco para uma criança, porque a mulher não pode ter filho, né? E, né, conheço amigos meus aí, amigas inclusive, que adotaram uma criança. E o que acontece? Gente, chega da dó. Tem imagem aí da criança, ô Lorim? Parece que ela tá desfocada. Isso, ó. Como é que pode, né, gente? Um ser, né? Um ser que vem pra Terra, não tem culpa, né? Não tem culpa de nada. E aí faz uma brutalidade dessa com uma criança. Volta naquela imagem que ela tá dentro da viatura, ô Lorim. E aí ela tá dentro da viatura, transtornada com uma situação. Olha como é que ela tá. Ela tá com espírito muito louco lá dentro, né? Gente do céu, meu Deus, né? Tá espiritada a mulher, hein? Tá, como diz o meu pai, né? Tá com a
um capiroto, viu? Então, é complicado, viu? Aí é por isso que eu falo pra você, falei no início aqui do programa e vou falar de novo pra você. Pra esses crimes, tem que mofar na cadeia, né? Tem que mofar na cadeia, tem que pagar pelo crime. Ela disse que ela tinha problemas ali, psicológicos, né? Tem que se tratar. Criança perdeu a vida e a gente fica muito triste. Principalmente quando a gente, né, vê esse tipo de coisas acontecendo no Brasil. É, crimes envolvendo criança que não tem nenhuma culpa de nada, sabe? E muitas vezes a gente vê esse tipo de situação, a pessoa entra por uma porta e sai por outra, né? Porque não pode ser preso, porque tem problema psicológico. Gente, é cada, a justiça no Brasil teria que ficar mais forte, né? Pessoa dessa tem que pegar a prisão aí perpétua, sabe? Tem que pegar uma prisão perpétua. Mas você já conhece, né? As leis no Brasil são falhas, tem brechas e por aí vai, né? Muito obrigado aí pelo carinho da sua audiência. Esse é o Fala Cidade, trazendo as principais informações para você que está sempre com a gente. A você que está almoçando. Quem está almoçando aí? Manda para mim uma foto aí. Manda para mim uma foto. Pessoal que está almoçando aí agora. Jó, está almoçando, estou assistindo você. Aproveitar para mandar um abraço aí para Gabi, a grande Gabriele. É a filha do meu amigo DJ Gil aqui em Xinguara. Está com toda a família. E aí, Gabi, como é que você está? Tudo bem? Você tá melhor? Sarou da gripe aí? Tudo beleza? Sarada? Abraço para você da Gabriele, né? Eu chamo ela de Gabi, porque é minha amiga, mas o nome dela é Gabriele. É, Gabriele aí vai ser modelo, viu, Gil? Tem cara de modelo ela aí, eu vejo as fotos dela aí, viu? Tem cara de modelo. Mas bora falar de curso? Minha amiga Laila da Microlins. Qualidade nos cursos profissionalizantes. Você que quer entrar pro mercado de trabalho, é só você falar com essa moça aqui, ó. Já arrumar os cabelos. Ah, os cabelos, né? É o charme, né? Boa tarde, Atan. É o charme? Dá muito trabalho esse cabelo. Ah, muito trabalho, né? Ela parece aquelas cantoras internacionais, né? Não parece? É. Só faltou mesmo cantar, né? Porque... É, você canta? Nada. Não, nem no banheiro? Nem no banheiro. Então, ainda bem que ela tá no outro ramo, né? Ainda bem que ela tá na Microlins. É, porque se fosse pra cantar, meu Deus. Ei, coisa ia boa. Ia ser difícil. Minha amiga Lália, qualidade, é na Microlins. Cursos, é na Microlins, né? O que você veio trazer dessa vez? Trouxe aqui, ó, sobre como você tá em dúvida de a carreira que você quer seguir, a Microlins sempre tem, tá? Você pode ter o seu curso personalizado, né? Você escolhe, você monta seu pacote, nós temos várias áreas, mais de 200 cursos aí para você escolher, tanto presencial como na forma EAD, tá bom? Então, o design gráfico a gente tem com AutoCAD, informática, pode ser com varador de caixa, gestão empresarial, informática, youtuber e design gráfico. Então, assim, cada área você pode escolher a sua. Se você quer a área da administração e venda, se você quer a área de informática, se você quer a área de design gráfico games. Então, para você, pessoal, você pode montar o seu curso na Microlins com a gente. A gente tem outras qualificações, administração, tá? Rotinas administrativas, assistente contábil, departamento pessoal, assistente de crédito e cobrança, gestão de pessoas, agente de vendas e operador de caixa. Essa é a parte administrativa, né? Então toda a parte de papelada de empresa, administração, nesse curso você consegue desenvolver. Temos aí só também o operador de caixa, tá? Um curso rápido, pessoal, de somente 4 meses o operador de caixa. Então, em 4 meses você já consegue ter uma profissão e com qualidade, né? Crescendo bastante, né? Operador de caixa. Demais, porque todo lugar onde tem caixa precisa de um operador de caixa. Não é só supermercado, posto de gasolina, loja. Então, qualquer lugar que tem movimentação de dinheiro necessita aí de uma pessoa qualificada nessa área de operador de caixa. Tem crescido bastante essa área? Bastante. É em média 40% esse ano, né? 40% a 50% também pela necessidade, né? Ele é um curso de quanto tempo de duração? 4 meses apenas, é um curso rápido. 4 meses, 2 vezes na semana, né? Nossas aulas. Ou então, no final de semana. Nós também temos aula aí até no domingo. Quem tem procurado mais, assim, é uma grande procura pelo setor masculino ou feminino? A maioria é feminino. Homens normalmente para estudar. E os que estão lá na Microlins, a gente tem muito jovem aí,
até os 17, 18 anos, na parte da informática, design gráfico, é a parte que os meninos se veem, né? Design gráfico, informática, AutoCAD, logística, essa é a parte que a maioria do sexo masculino procura. Pois muito bem, e seguindo aí nos cursos? Temos a logística geral, né, de embalagem, transporte e estoque, do nosso método EAD. É uma estratégica bastante eficaz no gerenciamento de processos e organizações. É assim, transporte de cargas, né? É ali no estoque também, estoque de tudo que é tipo de carga. Então aí é o profissional da logística. Eu trouxe também, olha, o curso nosso de informática, né? Que tem a introdução, a digitação, o Windows, o Word, o Excel, básico e avançado. Esse é um curso completo na informática? É um curso completo de informática, né? Com PowerPoint e Outlook. Esse é o curso mais completo, todo atualizado, né? O último Windows 10, o Word, principalmente o Excel. Aí o mais atualizado que a gente tem no mercado, o nosso Excel. E logo, logo vamos ter aulas presenciais com o Rander. A meninada que tá dando trabalho aí pro pai e pra mãe, é só mandar pro MicroLins qualificar essa turma, né? Principalmente os jovens acima de 13 anos até os 16, né? Que vamos dizer, o pior período, assim, da adolescência, né? Então a gente tem todo um acompanhamento lá na MicroLins e já preparando esses alunos pro mercado de trabalho, né? Isso é aqui importante. O que a garotada gosta bastante, curso de desenvolvimento de games. Principalmente para quem joga muito videogame, a gente tem uma galera lá que gosta bastante dessa área, uma galera bem conectada com games, e a gente tem alguns alunos lá em desenvolvimento de games, tá? Esse desenvolvimento de games, nossos alunos aí têm entre 14 e 16 anos, que é a faixa etária, né? Que eles mais se interessam e mais jogam também. Então você, mãe, que tem o seu filho aí em casa, ainda não decidiu uma área, ele gosta de games, essa área pode virar profissão. Muitas vezes a mãe pensa que é só ali na adolescência e tal, mas não, essa área pode virar profissão para ele. E é muito bem remunerada essa área de desenvolvimento de games. Eu trouxe também os nossos pacotes que a gente está tendo na micro nessa semana. O combo de auxiliar de farmácia. Entra aí a psicologia do trabalho, português instrumental, saúde coletiva, atendimento pré-hospitalar, microbiologia e imunologia, técnicas de atendimento, atendimento ao cliente, auxiliar de farmácia, operador de caixa, agente de vendas e a informática essencial. Então é um pacote completo aí para da saúde. Então você que quer ingressar na área da saúde, temos aí o nosso combo auxiliar de farmácia. Temos também mais um, o de gestão empresarial, das partes administrativas. Planejamento estratégico, rotinas jurídicas, práticas financeiras e tributárias, contabilidade e finanças, informática essencial, as rotinas administrativas, RH e o assistente contábil e assistente de contabilidade. Então, todos esses combos é nas áreas, né? Teve a área da saúde, a área de administração e agora essa área de design gráfico, que é completa. Temos a comunicação e marketing, técnicas e vendas e negociação, marketing 1 e 2, empreendedorismo, o Adobe Photoshop, o ilustrador, agente de vendas e como ter um canal de sucesso. Então, assim, além, né, do CorelDRAW. Hoje, a gente tem muita falta de mão qualificada aí no CorelDRAW. Tá até falando ali pro Loirinho ali, ó. Ele ir pra MicroLins fazer um Studio Max 3D. Viu aí, Loirinho? Que ele tá precisando do Studio Max 3D, porque ele tem, ele sabe fazer, mas ele não tem, né, a certificação. É... Falei pro Loirinho, ó, ir lá fazer um Studio Max 3D, pra sair na frente aí, Loirinho, certificado. Aí, ó, ele fica só ali sentado, você viu? É, ele só fica ali sentado no computadorzinho dele. É o menino dos olhos verdes. O menino dos olhos verdes, aí, Loirinho. Eu tenho meu Instagram pra vocês lá me seguir, sempre tô postando coisas da MicroLins lá. Tá bom? Tem o meu Instagram. E a gente tem também o da MicroLins Xinguara. Vocês podem estar curtindo, tá? Eu cuido lá da parte do marketing, da página, tanto no Facebook quanto no Instagram, tá? MicroLins Underline Xinguara. Vocês podem estar lá. Então, por seguindo lá também, o pessoal. Essa ferramenta também é de suma importância, né? Porque demais. A ferramenta hoje, o Instagram, principalmente de empresas, né? Por lá, as pessoas acompanham um pouco do trabalho. É que a MicroLins, ela está desenvolvendo cursos, é oferecendo tudo no Instagram? Tudo no Instagram, tá? Também pode chamar no direct que a gente responde. Todas as nossas promoções a gente está postando no Instagram. Tem muita foto de aluno também, nossas fotos do aluno voltando às aulas lá no Instagram também, tá? Então você que quiser acompanhar mais de perto o nosso trabalho, MicroLins Underline Xinguara, que a gente vai estar também fazendo todas as dúvidas, tá? Tudo nosso a gente posta lá no Instagram. Eu vou lançar aqui um desafio, Eu não tinha combinado aqui com a Laila aqui, né? Mas como eu conheço a Ivani, né, há muito tempo, e o Randy também, pode falar para a Ivani.
Os primeiros, tá? Um homem e uma mulher, um casal que chegar lá agora, vai ganhar 20% na matrícula. Olha, pode só falar aí, que a Ivani, qualquer coisa pode falar, que a Ivani ligar aqui pra mim. E aí o que acontece? Apenas 20%, tá, gente? Então, a Laila vai passar o recado. A Ivani, se estiver me assistindo, com certeza está, viu, Ivani? Tá lançado o recado. Você sabe que o Jota Ribeiro, ele não combina, ele faz ao vivo. Então, combinado. Um homem ou mulher lá na MicroLins vai ganhar 20% cada um na matrícula de algum curso que eles querer. E é claro, a MicroLins é uma grande instituição de ensino há muito tempo no mercado. E o mais importante é que a MicroLins, ela forma você com qualidade, você que praticamente já sai empregado, né? A gente já sai lá, a gente tem bastante. Como a Ivani fala, a gente não garante emprego para o aluno, mas a gente sempre encaminha. Se você quer pão, você vai na padaria. Se você quer uma pessoa qualificada, os empresários vão até a gente, né? Então, para você que é o desafio do Jota Ribeiro, se você não tá puder, aí o número. Pode me chamar no WhatsApp. Pode aqui, os primeiros também, tá? Que vão estar participando dos 20%. Aqui. Isso, beleza. Então, no final a gente vai fazer um sorteio. Vou fazer o seguinte. É um homem ou mulher, a gente vai escolher. O primeiro homem que mandar para a Laila aqui e a mulher também vai ganhar esses 20% cada um deles. Pode passar para a Ivani aí. Mais algum recado? Não, só isso mesmo e até hoje é terça. Terça-feira. Até A Laila já quer chegar ao fim de semana, que ela vai assar uma carninha, vai convidar o Jota Ribeiro, sabe? Ô, oh, Jesus. É? Né? Aquela picanha lá, que ela ganhou lá do supermercado, Carol. Aí, sabe como é que é? Aí, Carol, recebo. Obrigado, Laila. Grande Laila da MicroLins. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Sejam muito bem-vindos ao nosso Fala Cidade, que temos um compromisso com a verdade e sempre com a notícia em primeira mão. Vamos trazer agora a participação da repórter Vânia Cardoso, trazendo o que aconteceu nessas 24 horas. E olha só, essas últimas 24 horas, né, foram consideradas bastante tranquilas pela Polícia Militar, nenhuma alteração foi registrada. Porém, lá em Santana do Araguaia, né, foi registrado um grave acidente envolvendo um carro de passeio e uma motocicleta. Segundo informações da polícia, o carro estava sendo ocupado por duas pessoas, né, que segundo informações eles estavam alcoolizados e acabou colidindo nesta motocicleta que estava com um casal, né, um homem e uma mulher. Com o impacto entre os dois veículos, o condutor da motocicleta, né, sofreu ferimentos graves e foi transferido para um hospital na capital do Tocantins, Palmas. A mulher continua internada lá em Santana do Araguaia. Ainda de acordo com a polícia, após a colisão entre os dois veículos, né, após ter atropelado esse casal, os dois acusados teriam fugido do local do acidente sem prestar socorro às vítimas. Porém, durante diligências, eles foram localizados e presos. Eu volto aí aos estúdios do Fala Cidade. Minha amiga Vânia Cardoso, que trouxe aí tudo o que aconteceu nestas 24 horas. Bora trazer mais uma aí. Médicos cubanos fazem protesto após justiça determinar que profissionais parem de atender no Pará. Acompanhe. Os médicos cubanos se concentraram em frente ao Palácio de Governo em Belém. No grupo, profissionais contratados para 3 hospitais da capital. Entre eles, o de campanha, montado no hangar Centro de Convenções. Chegamos em meio do caos. Belém estava em meio do caos, muito paciente morrendo. Assumimos uma tarefa muito difícil, mas foi com muito amor que chegamos aqui para atender o povo paraense. Mas Heriberto diz que eles representam pelo menos 300 que vieram ao estado para o atendimento durante a pandemia, até a decisão da justiça. Recebimos via SAP, pelo coordenador, que nós já estamos sendo regressados para nossos estados. Ontem mesmo tinha que dar os nomes, que não dava o nome, ia ficar sem passagem de retorno e ia ficar fora do hotel. E nós ficamos muito revoltados, ficamos muito raiva mesmo, porque realmente não nos merecíamos que fôssemos tratados assim. A decisão da Justiça do Pará acatou a ação civil pública movida pelo Conselho Federal de Medicina contra a contratação tanto dos médicos cubanos quanto dos brasileiros formados em faculdades do exterior e que não tenham o diploma revalidado e não sejam inscritos no Conselho Regional de Medicina.
Essa decisão se estende também aos ex-integrantes do programa Mais Médicos. No despacho, o juiz alega que o governo do Pará perdeu o prazo de defesa. A Procuradoria-Geral do Estado contesta. Diz que foi solicitada a audiência para tratar do caso. Nós já recorrimos, nós interpusemos apelação para o TRF da primeira região e pedimos que fosse atribuído efeito suspensivo a essa decisão para que a decisão não precise ser cumprida de imediato. Nós nunca fomos formalmente citados. Uhum. Assim que nós tivemos conhecimento da ação, nós peticionamos para pedir uma audiência de conciliação para ver se nós conseguimos entrar em um acordo com o CFM. O Ministério Público Federal fez a mesma coisa, pediu também uma audiência de conciliação, ingressou na ação, pediu essa audiência. Esse pedido nem do Estado, nem do Ministério Público Federal foi apreciado. A Secretaria de Saúde do Estado informou que vai cumprir a determinação de forma gradual para que o atendimento em mais de 100 municípios não seja prejudicado. Mas alguns médicos mostraram bilhetes de passagens que já teriam sido emitidos para o retorno dos profissionais. Este lembra que alguns esperaram muito tempo para começar a trabalhar e agora estariam com o salário atrasado há um mês. Essa pessoa ficou 3 meses aqui praticamente sem receber dinheiro, gastando seu dinheiro, largaram emprego que tinha, largaram família e foram alocados máximo há 10 dias atrás. Ninguém se importou com danos morais, prejuízos, as pessoas estão se sentindo lesadas. Maria, quase 3 décadas de formada, foi infectada pelo novo coronavírus enquanto trabalhava no Hospital Abelardo Santos, em Belém. Passou 21 dias internada, ficou com 75% dos pulmões comprometidos, mas já voltou ao trabalho e não quer ir embora. Depois que tivemos a linha de frente, a gente chega, só um dia, para que a gente saia embora e como se a gente fosse um lixo. A gente somos profissionais aqui e em qualquer parte do mundo, porque nós não formamos. Bom, em relação a essa matéria, essa reportagem, é difícil, né? Para os profissionais da saúde e mais difícil ainda para os usuários, para as pessoas que dependem do atendimento dos médicos. Quando nós falamos, ou pelo menos quando nós nos referindo sobre a saúde pública do estado do Pará, é difícil, né? Porque principalmente nesse momento, pandemia, nesse grande colapso, né? Que nós estamos precisando de atendimento, e aí essa greve realmente fica mais difícil ainda, né? Nós esperamos que a Secretaria Estadual de Saúde tomem algumas providências para que tanto os usuários e também os médicos possam trabalhar com muita satisfação e muito amor, né, atendendo as pessoas. Nós vamos a mais um intervalo, mas antes mandar aqui um beijo carinhoso aqui para a Aninha, que está acompanhando a nossa programação. Oi, Aninha, tudo de bom para você? Aproveitar para mandar um abraço aqui ao meu grande amigo Marcão, mototaxista no município de Xinguara, a todos os mototaxistas, a todos os pontos, né? Essa galera que está trabalhando aí nesse momento de pandemia, um forte abraço. Rápido intervalo, em 2 minutos, estaremos de volta. Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias como o novo coronavírus. Música.
Restaurante Uai. Comida boa com um jeito mineiro. Vai almoçar ou vai jantar? Só no Restaurante Uai você tem o melhor almoço e jantar. Galinha caipira, bife acebolado, carne de porco, chambari e muito mais. Restaurante Uai. Aos domingos a exclusiva comida mineira. Diz que entrega 949-9284-3631. Aqui, nós só come trem bom, so. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento, churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas, esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver. Você merece. Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Muito bem, de volta com o seu, com o nosso Fala Cidade, agradecendo sempre, sempre, sempre a grande audiência, né, que nós temos, graças a Deus, audiência aí do SBT Xinguara, você que sempre está nos acompanhando através do Face, né, um forte abraço a todos vocês do Face, do SBT e também do YouTube, né, sempre acompanhando a nossa programação. Lorim, prepara pra gente aí o VTzinho da cerâmica Três Nascentes, por gentileza. Nós vamos falar dessa grande cerâmica, sinônimo de qualidade. Você que está construindo, né, vai reformar a sua casa, precisa fazer ali algo, né? Então, essa é a cerâmica Três Nascentes, né? Esse é o telefone para você agendar uma visita. O pessoal lá é muito capacitado, né? Tijolos de todos os modelos, né? Para você que vai construir a sua casa, está construindo, comprou o terreno, mas agora precisa construir, ou até mesmo você que vai fazer uma ampliação na sua empresa. Então, essa é a grande oportunidade que você tem visitando a cerâmica Três Nascentes, né? O pessoal trabalhando, né, para que os tijolos cheguem na sua casa com a qualidade, né? A tecnologia lá é uma coisa de louco, né? Você está vendo lá, ó, a máquina trabalhando, né? Os rapazes lá já dividindo, né, já colocando os tijolos ali. Então, essa é a grande oportunidade que você tem em comprar aquele tijolo com qualidade, tá? A entrega rápida é a cerâmica Três Nascentes, né? 99218-0146. Então, você pode dar uma passadinha na cerâmica Três Nascentes. Pois muito bem, e aí, tudo certinho, né? Tudo bacana. Bora trazer mais uma aqui. Decreto permite a abertura de bares e restaurantes, mas estabelecimentos e ainda não estão prontos para receber clientes em Altamira. Ou seja, né, eles foi liberado isso, mas os estabelecimentos, né, tem que seguir aí todo um cronograma e a gente vai entender nessa reportagem. Acompanhe. Após o decreto municipal ter sido divulgado pela manhã na última sexta-feira, autorizando o funcionamento dos bares, restaurantes e similares, esperava-se movimentação intensa nos bares da cidade. Porém, a realidade foi essa. Alguns estabelecimentos optaram por não abrir. Em uma volta na cidade, encontramos apenas esse aqui funcionando. O público não perdeu tempo e lotou o bar ainda na tarde da sexta-feira. Porém, a cena vista está longe da recomendada. Os cuidados acabaram ficando de lado. Alguns clientes não utilizavam a máscara e não seguiam o distanciamento social. Entre as recomendações do novo decreto publicado pela Prefeitura Municipal de Altamira, está o funcionamento com 40% da capacidade, distância de cerca de 2 metros entre as mesas e de 1 metro entre pessoas. Apesar da liberação, alguns estabelecimentos ficaram fechados durante o fim de semana e os donos afirmaram que é devido a uma preparação para receber os clientes de forma correta e seguindo as recomendações. A gente não está 100% ainda preparado. Porque veja bem,
tem que ter, né, álcool gel nas duas portas, nós temos que ter medidor de temperatura, eu tenho que fazer uma higienização também, equipar os funcionários com máscara e aquele protetor de testa que chama, não é isso? Então por isso que nós não estamos abrindo de qualquer jeito. O que se viu após a liberação de funcionamento foi a dificuldade de seguir as regras impostas. Ainda no sábado, a movimentação no bar anteriormente mostrado continuava intensa. O horário de funcionamento estipulado é de 11 horas da manhã até as 11 horas da noite. Porém, flagramos que na noite de sábado passava de 11 horas e era possível ver clientes ainda presentes no local. De acordo com a prefeitura, serão realizadas fiscalizações para evitar flagrantes como esse. Donos de bares e restaurantes que ainda não abriram estão com grande expectativa, pois seguem com as portas fechadas desde março e nos últimos meses decidiram intensificar o atendimento delivery. A expectativa é muito boa, estamos muito felizes, muito alegres com o início, com o pontapé inicial, né? Os casos de coronavírus na região do Xingu chegam a mais de 10 mil confirmados e quase 240 óbitos. O estabelecimento que não cumprir as medidas inicialmente será advertido. Se for flagrado novamente, deve pagar uma multa no valor de R$50 mil por cada reincidência. Já o frequentador que não cumprir as regras será multado em R$150 por cada reincidência. O estabelecimento pode ainda ser fechado. Bom, nesse momento que todo mundo está falando distanciamento social, que todo mundo está falando uso de máscara, falando dos estabelecimentos, né? A gente trouxe essa matéria aí dos estabelecimentos em Altamira, mas isso vale também para Xinguara, seguindo aí, né, toda a exigência, né, álcool em gel na entrada do estabelecimento, fazendo uso aí, evitando aí as aglomerações, né? Nós temos que evitar, gente, né? Agora eu falo com o comerciante de Xinguara. Eu sei que é difícil, né? Eu sei que você, comerciante, queria encher a sua loja, né? Queria não usar a máscara, mas, gente, hoje é importante fazer essas prevenções, seguir todas as orientações, né, da Secretaria de Saúde, né, dos órgãos fiscalizadores, né, o órgão que fiscaliza. Então nós temos que seguir a risco, temos que obedecer essas exigências. Eu sei que tudo foi muito em cima da hora, às vezes para o comerciante de pequeno porte, né, para o grande tá beleza, mas e o pequeno? E o pequeno comerciante, né, que não tem condição de fazer essas mudanças rápidas, fica no prejuízo. Mas também, olhando pelo outro lado, não podemos colocar em risco a vida dos nossos clientes. Você não pode colocar a vida do seu cliente e a sua própria vida. Nós temos que nos proteger. E é isso que lá em Altamira está fazendo, né? Eles estão tendo esse cuidado de receber o cliente, mas receber o cliente com toda a prevenção. O comerciante precisa vender a sua bebida, o bar precisa receber o seu cliente, mas precisa também fazer o uso de todas essas proteções e seguir todas essas exigências. Beleza? Obrigado pelo carinho da audiência. Aproveitar aqui para mandar um abraço para quem está assistindo aqui no Face, né? É a Deusilene Nonato. Jota, manda um abraço aí para todos aí que tá com a gente, né? Ela, todos os parentes, né, dela. A Divani Rodrigues. Boa tarde, meu amigo Jota Guimeiro. Estou aqui ligado no seu programa no Jardim, o quê? Jardim América? É isso, minha amiga. Grande a Divani tá com a gente aí, sempre acompanhando o nosso programa. Sejam todos muito bem-vindos. Aproveitar para mandar um beijo aqui para Eva. Oi, Eva, como é que você está? Tudo bem? Meu grande amigo Tim está falando o seguinte. Você lembra que eu estava falando sobre qual seria a pena de morte para crimes hediondos? E aí ele fala aqui, ó, Jota, na minha opinião, seria o mais viável a pena de morte no Brasil, se tivesse, né, Tim? Se tivesse a pena de morte, mas os nossos legisladores, as pessoas que fazem as leis, não estão nem aí, viu, Tim? Essa é a grande verdade. Essa é uma verdade difícil, né, de se aceitar.
Minha amiga Eva, beijo para você, Eva. Abraço, seja bem-vinda aqui ao Fala Cidade. A Luciana ainda está acompanhando aqui o nosso programa, né, Luciana? Bom dia, Jota Ribeiro. Eu acho que estes que estupram crianças deveriam ser castrados, né? É a Edna do Marajoara 2. É a opinião aí das pessoas, né? Muita gente enviando aí mensagens. Continue enviando as suas mensagens aqui no Fala Cidade. Pessoal, bora acompanhar aí, ó. Preço, qualidade, bom atendimento é no Macre Atacadista. Macre Atacadista tem as melhores ofertas, os melhores preços, né? Muita gente em Xinguara compra no Macre Atacadista. É uma grande oportunidade que você tem e você confere agora. Quem gosta de economia, compra no Macre Atacadão, onde tem tudo em um só lugar, com promoção e preço bom. Vem pra cá, venha comprovar, Macre Atacadão é do jeitinho do seu lar. Faça como Teodoro e Sampaio, venha pro Atacadão Macre. Inteligente é comprar barato. Muito bem, inteligente é comprar barato, né? É o Macre Atacadista com as melhores promoções para você. Na hora de você encher o carrinho, né? Lá tem preço bacana no Macre Atacadista. É, vamos trazendo aqui mais uma. ITEG, declaração de propriedade rural. Proprietário de imóvel rural tem até dia 30 de setembro. Acompanhe. Quem possui um imóvel rural pode estar sujeito a pagar anualmente o Imposto sobre a Propriedade Territorial Rural, o ITR 2020. A declaração deve ser entregue entre os dias 17 de agosto a 30 de setembro. Todo proprietário de imóvel rural, né, eles estão obrigados a fazer o ITR e fazer o seu cadastro junto à Receita Federal, que é o NIF. Né? Tem que procurar a Receita Federal e fazer o cadastro. Hoje, nós mudamos, o governo mudou a rota, né, que seria agora procurar o INCRA, primeiramente, e segundo, a Receita Federal, que é para você adquirir seu NIF para poder fazer o seu ITR da sua propriedade rural. E é obrigatório, né? Porque quem não apresentar sua declaração de ITR está sujeito a pagar multa, né? Uma multa de R$50 ano, e tem uma anistia. Você apresenta ela, com 30 dias você paga R$25 da multa. Se você deixar passar os 30 dias, você paga um montante de R$50. Né? E dependendo do valor do seu imposto, do ITR, da sua propriedade rural, for um valor alto, você pode até parcelar em 4 parcelas. Né? E quem não declarar? Quem não declarar seu imposto de renda vai ser notificado pela Receita Federal. Vai receber aquela caixinha no seu endereço, né? Todo o que tem a sua propriedade rural. Além da multa, fica sujeito a outras penalidades, como fazer empréstimo, financiamento, alguma coisa assim? Tá, além da multa, a ausência de você não apresentar o seu ITR, que é a sua declaração do programa da declaração de imposto de renda de imposto rural, você está bloqueado, né, fazer seu financiamento, seu PRONAF, junto a instituições bancárias, né, porque eu acredito que hoje ajuda muito o proprietário rural fazer seu financiamento para poder investir no seu imóvel. Né. Existe o proprietário de imóvel rural que está isento a declarar? Não. Todo proprietário de imóvel rural pode ser um malqueiro, ele está obrigado a fazer sua declaração. Né? Agora, até 10 alqueires, ele está desobrigado de pagar o imposto, mas não está desobrigado de apresentar a declaração. Tem que dar a informação do seu imóvel ao governo federal. E como é que declara, faz a declaração desse imposto? A declaração, para dar o pontapé inicial da declaração de imposto territorial rural, a gente precisamos da escritura, né? Precisamos da escritura, dos documentos pessoais, né, ou seja, RG, CPF, título de eleitor, né, para dar o pontapé inicial do cadastro, né, do imposto de ITR
né, que, ou seja, agora nós estamos já em 2020, vamos iniciar o ITR 2020. O prazo iniciou agora dia 17, né, Alcides? Vai até quando? Então, o ITR, o governo antecipou, né, 17 agora de agosto, e vai se estender até o final de setembro, ou seja, dia 30 de setembro, né? Aí nós estamos nesse prazo aí para poder fazer essa delegação de ITR. É um programa da Receita, um programa do governo, que você vai localizar na internet, vai baixar ele no seu programa de computador, né? E se você quiser procurar um profissional para poder cuidar da sua declaração, estamos aí também à disposição, né, para ajudar, né, para poder fazer essa declaração, né? É importante apresentar ela. E não deixar ultrapassar o tempo, né? E não deixar ultrapassar o tempo. Porque se você perder o tempo, dia 30 de setembro, você vai ser notificado para pagar a multa, né, de R$50 ano. Né? Se você, às vezes você pensa assim, não, é uma multa pequena, né? Mas assim, não é bom você estar pagando multa, né, dos seus bens. Bom, então você, né, proprietário aí, você tem que fazer aí, né, a sua regularização quanto mais rápido. Bora chamar mais uma matéria aqui. Indígenas não aceitam a construção de ferrovias sem discussão com os povos. Fazem protesto na BR-163. Acompanhe. É possível ver a fila de veículos que já se formou na BR-163 entre os municípios de Rurópolis e Novo Progresso, em protesto pela construção da estrada de ferro. O protesto foi anunciado há uma semana pelas redes sociais. As lideranças da etnia Kayapó afirmam que o governo federal não dialoga com as comunidades e que as autoridades falam em investimentos na região, enquanto os povos indígenas estão sem atendimento médico e nas aldeias faltam medicamentos e até exames para testar a Covid-19. Um vídeo publicado pelos indígenas na internet mostra a insatisfação das lideranças com o projeto, que, segundo eles, estaria sendo discutido sem a participação das comunidades que serão afetadas pela construção da ferrovia. Eu estou pedindo aqui para filmar e para levar as informações para os demais. Por que que esse movimento está acontecendo aqui e a gente vai paralisar a BR-163 amanhã? É por causa do que o PBA, o nosso PBA, pela defesa da floresta, né, pelo território, pelo PBA da BR, o que que é a PBA? O Plano Básico Ambiental, que a gente tem direito. E a saúde, né, que é precária, e ferrogrão, que até hoje ninguém não fez a consulta, então a gente não está aceitando a construção do ferrogrão. A crítica é a construção da estrada de ferro conhecida como ferrogrão, que vai escoar a produção de grãos que sai do Mato Grosso até o porto de Itaituba. O projeto faz parte do pacote de concessão de ativos à iniciativa privada, que inclui 970 quilômetros entre Sinop, no Mato Grosso, e Miritituba, no Pará. Em setembro do ano passado, a Agência Nacional de Transporte Terrestre, a ANTT, realizou uma audiência pública para apresentar o projeto e ouvir a população da região ao longo da BR-163 e enfrentou grande resistência. Nós não fomos, informados sobre esse ferrogrão. E muita gente fala que esse projeto já foi aprovado. Eu vim saber aqui o porquê dessa ferrogrão, porque nós, moradores de Santarém, não estávamos a par sobre esses assuntos, sendo que eles falaram que já teve audiência em 2017. E estamos aqui para saber. O projeto ainda não saiu do papel e depende da aprovação de agências como a ANTT e do Tribunal de Contas da União. O protesto dos indígenas da etnia Kayapó vem recebendo apoio dos caminhoneiros, que também anunciaram um bloqueio na BR-230 para esta semana. Os indígenas seguem no local. O protesto é monitorado por agentes da Polícia Rodoviária Federal, que tentam um acordo para a desocupação. Mas, segundo os indígenas, enquanto o governo federal não sentar para negociar, o bloqueio continua. O projeto da Ferrogrão também inclui o ramal de Santarenzinho, entre Itaituba e Santarenzinho, no município de Rurópolis, com 32 quilômetros de extensão, e o ramal de Itapacurá, com 11 quilômetros.
Nós esperamos aí, né, que essa situação aí da área indígena se resolva o mais rápido possível. Antes da gente chamar aqui mais uma matéria, aproveitar para registrar aqui a participação das pessoas, né? Bom dia, Jota! Estou assistindo o seu programa, é a Edriele Rodrigues. Oi, Edriele, tudo bem? Ela mora em Governador Nunes Freire, né? Tá no Maranhão aí, acompanhando. O Sérgio Cardoso está com a gente. Alô, Sérgio, um abraço! Aqui no setor Frei Henri está 100% sem iluminação. Faz dia que está às escuras. Já reclamamos e nada. Eu vou entrar em contato com você, tá, Sérgio? Para a gente tentar fazer uma reportagem, tá, meu querido? Olá, Jota Ribeiro, bom dia. Parabéns pelo programa. Obrigado. É a Rosirene Silva. Oi, Rosirene, beijo para você. Obrigado. A Jaine Messias, boa tarde. Também o José Rodrigues, boa tarde, meu amigo Jota. Também o Cleidonor Pereira está com a gente. Boa tarde, sou a Luana do setor Chácara. Manda um abraço para o meu esposo, é o John Clayton Batista. Grande John Clayton Batista. O José Rodrigues está acompanhando aí a gente. Obrigado pelo carinho. Grande Eva de Jesus. Oi, Eva, beijão para você. Muita gente acompanhando aí o Fala Cidade. Queimadas crescem em Altamira. Nesse momento de queimadas, parece que a coisa lá aumentou mais ainda nesse período de seca que a gente acompanha agora na tela do SBT. O período de estiagem iniciou com força em Altamira e com números que chamam a atenção. Segundo o balanço feito pelo Corpo de Bombeiros, baseado em dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, houve um aumento de focos de incêndios. Entre os meses de janeiro a julho de 2019, foram registrados mais de 4 mil focos de queimadas somente em Altamira, um aumento de 56% quando se refere ao mesmo período deste ano, que registrou quase 7 mil pontos. Para se ter uma ideia, em julho do ano passado, mês que começa o tempo seco na região, foram registrados 4.001 focos. Já este ano, no mesmo mês, 6.516 pontos de queimadas. Para conter os focos de incêndios em Altamira e na região, o Corpo de Bombeiros e Defesa Civil iniciaram a Operação Fênix, que tenta coibir e também prevenir as queimadas na região. Mas as queimadas continuam em áreas de florestas e também dentro da zona urbana de Altamira, gerando fumaça intensa. A partir desse semestre, a tendência é aumentar. Em agosto do ano passado, por exemplo, foram mais de 60 mil focos de queimadas. Já referente aos 10 primeiros dias de agosto deste ano, Altamira registrou mais de 1.000 focos de queimadas. Bom, pessoal, em relação aí a esse período de queimadas, é complicado, né? Eu acho que essa já é a segunda ou terceira matéria que eu já chamei aqui na apresentação do Fala Cidade no decorrer desses dias. Tem que tomar bastante cuidado em relação ao período seco, período de estiagem. Os órgãos estão aí dando muito trabalho, inclusive, ao Corpo de Bombeiro, né? Bota aquela imagem ali, ô Lourinho, onde o pessoal está no meio do fogo ali, apagando, né? O pessoal contendo aí o fogo, então é complicado. Olha o tamanho dessas chamas, gente, o tamanho desse foco de incêndio, né? O mato aí bastante seco, né? Olha o tanto de fumaça, né? E essa fumaceira aí, ó, ela vai tudo para a cidade, né? Olha aí, o pessoal do Corpo de Bombeiro, né? O pessoal aí tentando conter as chamas, né? As margens, inclusive, da BR. Tem a questão da visibilidade, né? Tem a questão aí da visibilidade, tem os dados aí, ó, de janeiro até julho de 2019, foram 4.361, né, focos de queimadas em Altamira. De janeiro a julho de 2020, foram 6.815, né, focos de queimadas em Altamira, uma soma aí de 56%. Então é complicadíssimo esse problema de queimadas, a fumaça vem para a cidade, né, o clima fica bastante difícil, principalmente para aquelas pessoas que precisam respirar, tá bom?
Bom, pessoal, com esta reportagem das queimadas em Altamira, nós estamos encerrando mais uma edição do seu telejornal Fala Cidade, que vai estar de volta amanhã, sempre a partir das 11 horas e 30 minutos. Se você quiser falar com o Jota Ribeiro, é só você enviar sua mensagem, ligar para o Jota Ribeiro. Nós estaremos indo até você. Doa quem doer. Amanhã a gente está de volta. Até lá.